pessoal, fazer mais um vidinho para vocês. Para vocês dar uma olhada que maravilha essa ave aqui, ó. Essa é uma marianinha, cabeça preta. Tá? Ó. É um filhote, ainda tá na papa. É um dos pistachinhos bem brincalhão, bem legal. O pessoal adora essa ave aqui, por causa que ela é muito, interage muito com as crianças, interage com as pessoas. Lá fora é bem procurada também, tem bastante lá. E existe duas espécies hoje aqui no Brasil. Já, lá fora já tem mutação, aqui no Brasil ainda não tem. Tá? É um pistachinho pequeno. Faz pouco barulho, ele tá fazendo bastante, porque ele tá pedindo papo, é hora de tratar eles, tá? Ó, mostra bem pra vocês. Ele fala pouca coisa, não fala muito. Todo psitacídeo que tem o bico redondo, a língua redonda, ele tem facilidade de aprender a falar, tá? Eu vou pegar o outro pra vocês verem, cabeça amarela. Tô mostrando aos poucos, porque eles estão de asa grande, pelo medo que sai voando, tá? Todas as aves do feito animal tem um anel do Ibama e o anel da empresa feito animal. Vê se dá pra ver aí, ó. E esse é folhado a ouro, hein, galera? Tá? Vou pegar um outro só pra vocês darem uma olhada a diferença. Vai. Ó, essa é marianinha também, só que é de espécie diferente, tá? Aquela tem a cabeça bem preta, essa aqui já tá clareando. Eles nascem meio escurinho, mas fica bem amarela a cabeça, tá? Ele tem a mesma cor, só muda a cabeça deles, tá? É uma ave fantástica. O pessoal que quer um pet, que quer um pet pra brincar, um pet que seja pequeno, essa é a ave ideal, tá, galera? Eu aconselho. E outra coisa, sempre ter animais legalizados, animais com nota fiscal, tá? Pra gente não ter problema com o Ibama, pra gente poder sair com a ave, sair com o seu pet e acabar com um pouco do tráfico aí, galera. É isso aí. Essas marianinhas, galera, são pistachídeos encontrados no Brasil, Peru e Bolívia, tá? São pistachídeos de pequeno porte, mas assim, é uma ave com inteligência fantástica. Eu indico para qualquer um que quer ter uma criança, quer ter uma ave para interagir, quer ter uma ave para brincar, essa é a ave, tá, galera? É um bicho maravilhoso. Sexo não dá para distinguir na cor, é só no exame de DNA, tá? Não tem como a gente fazer, olhar a cor de um, falar que é um outro, não dá, é tudo a mesma cor, é só com o exame de DNA que a gente consegue saber qual que é o macho, qual que é a fêmea, tá? Mas é, quem quer um pet essencial, um pet fantástico, as marianinhas são ideal. Eu aconselho qualquer um ter, tá?